Calma aí, um minutinho pra ativar o tesouro. Oba! Olha esse cara da maldade. Não, velho. Com um minuto eu tinha tesouro, cara. Calma aí. Acabei de trocar o deck. Quero testar se tá gritando. Eu testo agora o suporte, mano. É abismo, leva violento? Oi? Hã? É, isso é mesmo, isso é mesmo. Você já comprou o Gold para caixar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.